E aí pessoal, tudo beleza? Bem-vindo a mais um vídeo no canal e dessa vez trago aí Farmer Simulator 2017 aí moçada. Trago aí pra vocês aí esse simulador sensacional de tratores, maquinários agrícolas aí. É um simulador de fazenda aí moçada, você planta, colhe, cultiva e caralho quatro aí. Você joga veneno na terra e pau aí. É isso aí, esse jogo sensacional tá na Steam no valor de R$ 99,90. Você compra aí e boa diversão aí, moçada. Tá trazendo primeiro aí os tutoriais aí, o básico aqui agora nesse vídeo. Como arar, plantar e colher e tal. E vamos lá, bem-vindo ao primeiro tutorial, preparar o campo, tá? Ter uma rica colheita, tá? Esqueci, beleza. Me dá uma olhada na área, depois o trator, tal, tal. Uma máquina grande, porém eu apenas um trator pequeno, antigo, beleza. Com certeza quando começa um trator meio ruim, né, no começo, né? Mas vamos dar uma olhada nesse bicho, esse bicho é bom, hein? Tá entrando no veículo. Aqui, acelerador, ataque, não sabe disso. Primeiro marcha ré, cultivo. Acopla o trator, um arado aí, moçada. Acoplar ele no arado. Beleza. Agora vamos acoplar o peso ali, que tá óbvio isso. Agora vamos mudar essa ferramenta. Ali no cantinho direito, na parte de baixo ali. Tá mostrando ali. Pezinho na frente do trator, peso da frente, atrás, o implemento que tá atrás, não sabe? Deixar o peso atrás erguido da frente, né? Pra tá equilibrando aí. Atrás aqui, a suarada aqui. Primeiro apertar o V para baixar, beleza? É isso aí. Olha, moçada, o tratorzinho até bacana, rápido. Comparado aos Fórmula 15 aí. Trator sensacional aí, sabe? Então, tutorial aqui, eu quase esqueci de ligar o rádio, que tinha uma música. 5, liga o rádio, classificação 6, 4, estacionar no interior, selecionar a câmera no C. Esse aqui é o trator por dentro aí, nossa. Olha a musiquinha aí. Ó, oh, bacana, hein, moçada. Isso aí é uma novidade em Fórmula 17 aí. Um radinho você tá ouvindo aí quando tá trabalhando aí. Ah, esse é um áudio não classificado. Não. Beleza aí. Radiozinho pra você tá ouvindo de boa aí. Isso aí. Terminar nosso tutorial do arado aqui, moçada. Então, isso vai dando seu like aí, se inscreva no canal. Tá trazendo esse série, esse jogo sensacional aí, moçada. Ainda eu não sei se eu vou trazer a série no single player ou no multiplayer com os amigos aí. Vamos ver aí, moçada. Mas com certeza eu vou estar trazendo aí essa série aí. Tá aqui arando essa bagaça aqui. É sensacional, hein, moçada. Rapidão você termina seu serviço aí. É que nem nerd, nem aquele trator do Farm 15 lá. Trator mais evoluído, que você quer um trator. Bom trabalho, você aprendeu o que tá. Isso aí, primeira parte nós já fiz, que é cultivar a terra aí. Seu solo solto, prepara para semear. Agora vamos. Aqui o mesmo procedimento aí, moçada. Opa! Não vou estragar o maquinário não, viu? Tá, mesmo esquema aí, gemo da plantadeira. V abaixa, que nem no Farm 15, ligar o V, liga a plantadeira. Isso aí, essa plantadeira até é melhorzinha que o do 15, hein, moçada? Na minha opinião aí, tá vendo que a área plantada aí, ó, diferente também. A terra também é uma cor mais escura, né?
apesar que nós estamos aí, né? Acho que é num mapa novo aí. Ligar aqui, dar uma resinha aqui. É novidade aí também que tem o bonequinho feminino também, assim. Aqui não tinha essa opção aí. E o trabalhador aí tem uma roupa diferente de você, que é o fazendeiro. O fazendeiro com esse macacão aí tradicional aí. Isso aí, ali já vai terminar esse tutorial aí do semear aí. Aí. Agora a terceira parte aí, que é colher aí, moçada. Hora de colheita, você adorar o meu trabalho e tal. Tá no veículo que acoplaram. Acoplaram ali, ó. Acoplado aí. X, dobrar. Botar X na bagaça. Bagulho lá de cima lá. Tá ligado. Vamos ligar a bicha aqui. Plantadeira, essa plantadeira, essa colheitadora aí, colhedeira aí, até melhorzinha também. Se não me engano, é uma Geyser Internacional V660. Uma máquina sensacional também, bem mais rápida que a outra, na minha opinião também. Tratorzinho com certeza, hein? Aí, colheita da tratora, tal. Nada, encher o depósito de cão, abre o cano, dirija-se. Festival perto do reboque e tal. Ainda tem que colher mais um pouco até encher encher a caçamba dela aqui. Quase enchendo. É, vai de lado aqui mesmo. Colher reto ali. Aí já tá cheio. Colher a óleo. Podemos já descarregar ali. Tirar o cano, ó, mesmo do farmo 15, mexer ali, vamos encher a bicha ali. Uma bexiga, a bicha carrega bastante assim. Colheita bem lucrativa aí. Sabe, ligar os metros no trator e tal. Pisar ali, entrar no trator. Vamos entrar no trator aqui. O ícone do mapa indica que você descarregar o reboque, liga pra lá, mas é migrão. Tá. Agora eu vou ali. Bacana aqui, moçada. Fechando. Mene. Aí, você põe uma loninha aí, ó, bacana. Se não tinha no 15 também. Isso aqui é vasculhante. Vou passar uma vasculhante aí. Excelente, não, tá bem guardado, seus cílios, se tem uma capacidade limitada de
armazenamento, mas você pode expandi-lo mais tarde quando estiver pronto para vender seu prego. Você poderá tirar os cães, os cílios, entrar nas várias estações de venda, tal, tal, para ganhar dinheiro. Beleza. E agora, pessoal, vamos aqui no meu campo. Você precisa prepará-lo para o próximo ciclo. Você fazer isso rapidamente usando o cultivador como antes, porém de vez em quando é necessário arar o campo para mantê-lo o mais fértil possível. Ok, certo, ator, e vamos lá. Okay. Desliga a rádio aqui, moça. Vamos acoplar o bicho aqui. E aqui, vamos baixar o bicho aqui. Vamos arar o bichão aqui. Acho que é igual. Vamos fazer meio errado aqui. Vamos fazer meio certo aqui. Vamos ver mais virando aqui para ter. Completando ali o tutorial. É isso aí, moçada. Dá seu like, se inscreva no canal aí pra tá dando aquela força aí. E acho que tem que virar pro outro lado, né? Virar arado para o outro lado. Para baixar, isso aí, pessoal. Estamos virando os fazendeiros aí, hein? Que sensacional! Esses tratores aqui, essa maquinária inicial. Imagina os pagos aí, como é que são, hein? Bem bacana aí, pessoal. Vai completando, acho que mais uma volta aí. Vai ficar 100% aí. Vai abrir pra mudar do lado. Está muito perto aqui. Vai pra baixar o parado aí. É bem fácil aí, moçada, esse jogo aí. Aí, tutorial, bom trabalho com isso. Tratar, transformar. É isso aí, moçada. Próximo vídeo eu vou estar trazendo aí, fertilizando aí, beleza? É isso aí, deixa o seu like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo, moçada. Fui!